Salve rapaziada, mais um videozinho de Fortnite aqui pra vocês, dessa vez react de inscritos, como a gente faz toda semana aqui, toda segunda-feira. Dessa vez eu gravei em live, pedi pra rapaziada me mandar os seus canais ali na live, pra gente tá reagindo às jogadas, os highlights aí e os videozinhos dos inscritos no geral. Cara, tivemos ótimos vídeos aqui, lembrando, não necessariamente eu vou fazer sempre em live, mas eu fiz dessa vez, a gente tava ali de madrugada, não tinha nada pra fazer, a gente acabou fazendo um react de inscritos. Não esquece de me seguir nas redes sociais, Twitter e Instagram, vou avisar quando eu estiver fazendo live e quando eu estiver reagindo, para você também ter chance de aparecer aqui. Tô fazendo esse videozinho aqui no início também, rapaziada, para fazer uma chamada para vocês. Eu quero que vocês assistam o último vídeo que eu postei no canal, sem ser esse aqui, que foi um vídeo de melhores momentos das minhas lives. Cara, para mim é o melhor vídeo do meu canal, cara. Tá muito bem editado, tá muito perfeito. Eu vou deixar o link aqui no izinho aqui. Quando você acabar de assistir esse vídeo, vai lá aqui, mano. Confia em mim, velho. Tá muito bom. Se você se arrepender, mano, volta nesse aqui e dá dislike, mas eu acho que tu não vai se arrepender, tá ligado? Confia em mim, é um dos melhores vídeos do meu canal. Olhe lá, talvez até o melhor, velho. Eu arrisco dizer que é o melhor vídeo do canal. Então não perde, tá muito bom. Confia no pai e let's go. Vamos lá pro react de inscritos, que tá muito da hora também. Vambora. Você tá afim de uma vantagem competitiva? A Stealth Controllers tem o melhor custo-benefício em controles personalizados de PlayStation 4 e Xbox. Utilize o código de cupom OPEDRO e ganhe um descontão na hora de realizar sua compra. Link aqui na descrição. Ridículo. Pediu pra reagir aí no chat. Vamos tá reagindo ao pai, então. Let's go. Vamos ver se o ridículo é bom, se não é. Vamos ver. Plau. Inclusive diferente. Ei. Tá bom, vizinho, tá bom. Tô gostando. Qualidade. Qualidade e sincronia, como já diziam os membros da Sanja. Mano, a imagem tá limpa, tá muito bom de assistir. A imagem tá muito bonitinha, velho. Tá agradável de assistir. É highlight recente, pelo visto. Tem combates, caralho. Então deve ser desse modo aí. Posição. Caraca, véi. Foi você que editou, ô ridículo? Foi você que editou, ridículo? Brabo. É, que música é essa? Deve ser esse nome aqui mesmo. Que tá ali em cima. Vamos ver esse cara aqui? Próximo da fila. Próximo da fila é o Skids. Vamos ver ele. Ficou muito bom. Então, tá muito bom esse vídeo. Só que eu tenho uma crítica também. Agora eu vou ser crítico. Ô Pedro, crítico e calculista. Ô Pedro, gélido e motorista. Esse parça aqui, o vídeo dele tá muito bem bonitinho. Tá muito bem perfeito. Só que, portanto, todavia. Deu pra ver, pai, que você joga bem. Só que, ao mesmo tempo, você botou umas play aqui que... Tipo assim, essa transição foi muito boa. É uma transição muito boa. Só que tipo, já tinha que vir no... na putaria, tá ligado? Aí voltou você andando de carro na mão, pô, tá ligado? E é uma bala de carro no meio do nada, tá ligado? Então... Ok, balinha tranquila. Brabo, mas o vídeo tá muito bom. Só eu acho que dá pra você melhorar um pouco as plays, tá ligado? Tipo, não jogar melhor, eu digo, mas escolher melhor as jogadas. Parece que tem umas jogadas aqui que, sei lá, são só jogadas que acontecem. E sim, pô, no scope, bolado. Mas tu começou bem, sabe o que tu fez? Você botou as melhores plays no início aqui. Eu já fiquei cativadão pra ver o vídeo. Fiquei, caralho, as melhores plays tá no início. Doideira, vamos ver. Ótimo. Começou muito bem, tá ligado? Aí que depois o cara já tá no vídeo, ele termina de assistir, já que começou assim.
Gostei desse. Vamos prosseguir. Only Yahiko. Você é da Only, Passa? Eu não sabia. Vamos lá, vamos ver. O Passa é da Only. Tem os vídeos, falou que tem um bom editor e tudo mais, então vamos assistir ele. Mandou no chat aí, não é donate, não é nada. Ah, ele mandou 3 de donate, na real. Mas não foi por isso que eu selecionei, não. Foi mais na sorte mesmo. Vambora, let's go. Edited by Blux. Vamos ver, Blux. Ó, o Bluxzinho já tá aparecendo aí direto. Pô, ele tem uma introzinha boa, hein? Que música ruim. Matou quietinho. Brabo. Mano. Tá, não é análise de música. Nossa, rolou o Tecnobeat. Nossa, mano, eu acabei com o Tecnobeat. Acabou, velho. Nossa, esse... Nossa, esse ali foi rolado também. Agora a música ficou boa. Esse contra bolado. O moleque joga bem, velho. Nossa, hit. Jogou bem, velho. Esse contra do moleque é bom pra caralho, velho. Tem earnings, ô Yahiko? Espero não ter tocado na sua ferida, mas... Tem earnings, pai. Ó, matou o Setan. Não foi um ataque, não. Foi uma pergunta só, pô. Eu quero saber. Joga bem pra caralho. Ó, aquela, uma coisa aqui que vocês podem ver, ó. Essa play aqui não fica só preso a... Tenho quase 3K, pode crer. Dá pra perceber, mano, essa play é boa. Essa play aqui, ó, vocês não fiquem só presos a paredes de madeira, por exemplo. Viu? Eu já também, já fiz em paredes assim de, tipo, da própria construção do jogo. Dá pra fazer, tá ligado? Brabo. Joga bem, mano. Pra caralho. Tocou música. Essas trocas de música. Não, é a mesma música na real, só tá com. Tô logo com a bonita. Colado. Nossa, velho. Joga bem, mano. O moleque joga bem, rapaziada. Eu acho que em questão de nível de play, nível de gameplay, esse aqui é o melhor hoje. Até o momento é o melhor. Joga muito, velho. Só que, então, como eu tava falando aqui no início. Nossa. Essa música ela já é ruim assim. Imagina se o cara que estivesse cantando não tivesse com o autotune, né? Que modifica a voz. Mano, muito ruim, velho. Deus me livre. Tá maluco. O MatBR mandou vintão. Pediu pra reagir aqui. Se possível, vai pro canal. Vamos ver. Se tu for bom, se eu curtir a play, vai pro canal com certeza. Let's go. Rapaziada, muito obrigado a todo mundo que tá na live, cara. 320 packs, 4:30 da manhã. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Muito obrigado, rapaziada. É isso. Let's go. Vamos ver o videozinho do MatBR aqui. Let's go. Mate, né? Eu acredito que seja Mate. Nossa, tá no meio do vídeo, ele mandou. Vamos botar no início aqui. Tá puto, Marquinhos. Depois a gente troca uma ideia. Mano, eu não tô vendo suas mensagens, Marquinhos. Você manda quando eu tô reagindo, cara. Ah, mesma música ruim lá, velho. What the fuck? Olha só, parece que o cara tá com um saco na boca, velho. Nossa, esse mano joga bem, hein? Esse mano tem uma mecânica absurda, velho. É, joga bem, mecânica absurda, eu queria dizer. Vamos ver a mecânica, vamos ver a noção, né? Ó, levaram o trio bolado, levou, né? Bravo. Esse mano aqui tem uma mecânica muito boa, muito rápida, muito precisa também. Olha isso, olha o Mungrel, a velocidade do Mungrel clássico do moleque. Olha isso. A mecânica desse cara é surreal, a velocidade é surreal, velho.
Gostei. Ó, nossa, 300k. Nossa. Um grau clássico desse maluco aqui é meta infinita. Tá, vai te fuder. Não, a mecânica desse cara é muito boa. A mecânica desse cara é surreal, mano. É, o moleque é muito veloz, velho. Ele é muito rápido, velho. Brabo, mate, tu joga muito, velho. Meu Deus. Rolado. Nossa. Rolado. Mano, esse cara aqui joga muito, velho. Esse cara aqui, a mecânica dele é muito boa. Mano, só seu gosto musical que é uma boa. Tô brincando, parceiro. É, joga bem, velho. Matizão tem uma mecânica muito boa, muito veloz, muito precisa ao mesmo tempo. Gostei, Mati. Gostei. Mandou bem. Gostei. Entendeu? Gostei. Qual o seu teclado? Perguntaram aqui. Nok 2.0. É, o Nok tem essa habilidade bizarra também de edição. Vamos lá, rapaziada. VTR Boy, mais um do chat aí. Aleatório. É, não. Não é donator, não é nada. Vamos ver o que o VTR Boy fez. Tela cheia, replay. Bora ver. Buildzão lá no fundo. Imagenzinha bonitinha. Olha a ediçãozinha, diferente. Estilo diferente de edição. Musiquinha diferente. Good vibes. Baloso, 10k de ponto arena. Arena antiga. Matou o Puga, tadinho do Puga, entendeu nada. Campeonato simples, de campo. Olha. Nossa, só o time. É meio antigo o vídeo, mas mesmo assim. Vídeozinho gostosinho de assistir, né? Rajada. Ele só ia levando pro play, então? Nossa, essas fugidinhas ali que você deu, pai. Você tá doido. Parece até as fugidinhas que eu dou no mozão, filho. Brincadeira, princesa. Você tá doido, moleque. Tarzan. Moleque passou o vapo em geral. Quem é esse? NG3 God Alp. Prazinho também. Zenon nos campos, antigaço. Pô, videozinho good vibes, tá ligado? Bom saber, brincadeira, mozão. D4 Brunão. Videozinho gostosinho de assistir, né, clã? Ainda mais matando os pró, partidinha de camp. É isso que eu gosto de ver, tá ligado? Quero nada mais que isso, velho. É isso que eu peço pra vocês. Mata todo mundo dos pro players. Só isso que eu peço pra vocês. Só quero que vocês matem o Puga, o Blackouts, o Lasers, o todo mundo aqui. Me manda assim o videozinho, entendeu? Não precisa mais que isso, não. Puder botar um Bad Fish aí no meio também, rapaz. Esse moleque joga bem, mano. Passou o VAP em geral mesmo. Quer nem saber, filho. Quer nem saber, não, filho. É, só não deu pra entender muito bem quem que você matou ali, né? Speed Flow, rapaziada. Estrendola. Estrende gente boa, mano. Estrende a gente boa. Quirito. É, levou geral. Eu acho que esses clipes aqui já são mais recentes, né? Esses últimos aqui, se pá, não? Sei lá. Vamos lá. Ficou top. Alô? Brabo. É isso. Let's go. Top 37 no bagulho aqui, ó. No Cash Cup. Esqueci o nome da porcaria do negócio. Didi, bro. Joga bem. Esse mano aqui joga bem. Pra caramba. Levou vários pró. Não tem nada, tipo, absurdo, não. Mas, pelo visto... Joga bem mesmo assim, né? Ô, VTR Boy, tu joga bem, mano. Joga bem pra caralho, mano.
Muito obrigado, Pedro. Tamo junto, mano. Tu joga bem, levou os prozinhos tudinho aí. Vídeo de abril de 2020, mano. Nossa, tem 3 meses aí o vídeo. Pô, clã, vocês viram, velho? Que fita, mano. Que coisa triste que aconteceu esse ano, velho. Setembro no FEP foi cancelado esse ano devido à pandemia do coronavírus, então tá liberado, família. Repassem a informação, beleza? Vamos lá, Gui Neves, mandou vintão, vamos ver o vídeo dele. Gui Neves, highlight 7tag17, falou que eu não vou me arrepender não, que botou uma marca aqui, que o bagulho é doido mesmo. Vamos ver então. Ah, me arrependi, que vídeo ruim, mano. Para, velho, bagulho de nada a ver, velho. Mano, lixo, velho, lixo. Lixo. Que ideia, pai. Matou o King. É, mano, hoje os moleques... Ó, meteu a ediçãozinha. Inesperada foi a edição, tá ligado? Isso é da hora. Toma. Nossa, roladaço. Nossa, passou retaço pro lado. JPS King, só ele, só. Joga mesmo, mano. Como é que, né? Tu tá... Yeah, falou que eu não ia me arrepender, já não me arrependi só por essa cena. Só por esse esforço a mais, tá ligado? Só por esse esforço que tu botou no vídeo, já fiquei mais animadinho, tá ligado? Toma. Aceitação do Zentola. Ia ficar tão perfeito. Rolado. Nossa, roladaço. Não foi só rolado, não. Foi roladaço. Brabo, é L2 mesmo na cara dele. O vídeo tá bom, hein, clã? Mudou a música ou é a mesma música? Outro pedaço da mesma música, não sei. Bem editado. Rapaz, tá bom, não vou reclamar não, deixa quieto. Tá muito bom o vídeo pra reclamar por causa de um detalhezinho. Olha, pô, nossa, muito doido, adiantou a scope. Ah, para, mano, teu vídeo tá muito bom, gostei. Gostei do teu vídeo, velho. Mecânica boa. E Neves representando, velho. Essa é outra, pode crer, essa é outra. E Neves representando, rapaziada. Cê é louco, tio. Ficou muito bom, mano. Ficou muito bom, mano. Além do moleque jogar muito, o vídeo ficou muito bom também, velho. Isso que é bom, velho. O cara conseguiu combar os dois, velho. Tipo, às vezes tem um cara que edita muito bem o vídeo, mas aí não joga tão bem, porque passa muito tempo editando, tá ligado? E acaba não treinando. Aí tem um outro que faz um vídeo mais ou menos, mas o cara joga muito. Esse aqui conseguiu combar os dois, velho. O moleque joga muito e fez um vídeo bem editadaço. Você é insano, é nóis, Guineves. Tu é brabo, mano. O vídeo tá muito bom, muito bom. Ficou pado. Ele acalma ali. Let's go. Mongrel Classiczão é o... É o clássico dele, mano. Tem muita precisão no Mongrel Classic. Dá. Pajézinho sendo rolado. Pior que eu tenho um brother aí que se chama Pazé, Pajé também. Se chama não, apelido. Brabo, é isso. GG, ô Guineves. Manda muito, velho. Manda muito bem, mano. O vídeo tá muito bem feito. Foi mal, cliquei aqui sem querer. Didi, bro. O vídeo tá muito bom. Realmente não me arrependi. Valeu a pena o donate. Quem sabe eu boto no vídeo, quem sabe. Canal do Guineves quase batendo 1000 inscritos, rapaziada. Quem tá na live aí, curtiu o tipo de vídeo dele aí. Só pesquisar no YouTube aí, Guineves. E é isso. Também te amo, Guineves. Tu é pica, menor. Valeu, valeu. Representou demais.
Let's go, vamos ver o Bruninho. Bruninho joga. Tá aqui. Beleza, Bruninho, vamos lá. Desculpa te deixar por último, mas você viu que foi desenrolando e acabou sobrando você por último. Bora, rapaziada, o último então de hoje, hein? Play. Jogueirinha de toa. Ei. Ó, tô gostando. A primeira play foi muito boa. Ah, não vou parar pra ler não, depois eu paro. Fiquei a tropa, tô me dizendo. Muito bom o videozinho. Meio padrão, mas tá muito bom. Controlzão bolado. Pera aí, vou pausar tua play. Eita, o cara morto com a bala saindo, que isso? Vou pausar tua play pra mostrar isso aqui pra rapaziada, velho. Isso aqui tá muito útil, guys. Ó, olha que cone lindo que esse cara deu, velho. Olha esse cone, velho. Olha esse cone, ele já veio. Nossa, que cone perfeito. Editou, blau. Essa play que ele vai fazer agora. Isso aqui tá muito forte. Foi um dos motivos principais de eu ter trocado as minhas binds. Essa playzinha aqui. O cone e o chão junto, rapidinho, na ideia do psicontro de tapar o cara. Ele já abre, já fecha o cara todo ali na frente. Aqui ele não conseguiu, mas foi tipo assim, por falta de time mesmo, que não acabou não pegando nessa play. Mas mesmo assim, ele conseguiu puxar a escada pra cá, o cara ficou preso. Ele só rolou o maluco. Playzaça. Psicontro bolado, mais alto nível. É isso. Nossa, conezão, tá vendo? Ai, meu Deus. Hoje, não, agora aqui a gente tá vendo um play que joga bem, moleque, interessante de ver. Gostei, mano. Nice, Bruninho. Joga demais, Bruninho. Ó o Bruninho fazendo artimanhas. Ué, Bruninho, tá de sacanagem, pô. Quatro de vida, meio da partida, toma. Ó, o editor muito bom também, que tu botou. E é isso. Que é isso? Não entendi, velho. Ele me enrolou, cara. Que play foi essa, mano? Bruninho joga bem. Bruninho parkoureiro. Ah, eu que agradeço, vídeozaço, moleque. Bruninho, manda bem, Bruninho. Joga bem, vídeo bem editado. Nogueirinha mandou bem na edit. Gostei, Bruninho.